Açaí. Como é que ela faz? Nem olha. Vai ficar mal fácil. Carne mal fácil. Três um de dois. Três, você não coloca só. É que cara ali. Açaí. Açaí. Por favor, cacau. Flor de morango. Flor de morango. Açaí. Bobeli. Melão. Você quer granola? Ah, cor até. Não, só. Obrigada. Só, cor. De. Cora strawberry. ¿Quieres algo? ¿Quieres? ¿Te ha pedido el de tres? Una cantidad. Asai. O dinheiro tá vindo? Tá bom. Então tá, tchau. Ah, é pra Júlia ir embora? Ih, Júlia, é pra você. Como é que ela faz? Nem olha. Vai ficar mal fácil. Carne mal fácil. O André tá com a condição do show. Senta aqui. Na hora de chegar, acho que eu vou ficar com minha irmã. Anda. O que você quer? Não, direitinho, né? Quer batata? Quer camarão? Marcelinho ou botanho? Ela? Não? Ai, cuida nele. Ela faz me foda aqui. Não pode botar nada. Ah, o dinheiro tá vindo? Tá bom. Então tá, tchau. Ah, é pra Júlia ir embora? Ih, Júlia, é pra você ir embora. É pra você ir embora, sua mãe não vai embora. Mãe. Tudo bem? Carlos tá dormindo.